Você vai se acostumar. É. Só se for por você. Ah não, isso aí não. Você comeu tudo que eu pedi? Sim, claro, tudo. O pão, a margarina, o leite. Claro, querida. Então aproveita e já vai arrumando a mesa. Filha, sua mãe pediu pra eu comprar uma coisa e eu esqueci. Eu acho que você tem por aqui, você pode me ajudar? Sai daí, pai. Tá aqui. Valeu, filha. Agiliza aí. Tá bom, já tô indo. Era seu pai que tava aqui? Era. Relaxa, fica tranquila. Bom dia, Marina. Pode sentar. Fica à vontade, viu? Tem suco de laranja. Eu como tudo que você quiser. Tá bom, obrigada. Filha, esqueci de comprar margarina. Ai! Não, ninguém vai comer. Olha que maravilha, pão quentinho. Que é isso, gente? Que palhaçada é essa? Margarina capilar na mesa do café, Jair. Não tem cabimento. Você não disse que ia comprar? Sim, é que aí eu esqueci e acabei... Aí você pega a minha margarina e passa meu cabelo pra passar no pão? Não, não, mãe. Essa margarina aqui é minha. Que diferença isso faz, Priscila? Imagina só a Marina comendo um negócio desse. Primeira vez que a mina vem pra mim em casa, viu? Aí que é minha mãe? Mãe, minha margarina. Ah, deixa pra lá. Sua mãe não tem espírito esportivo mesmo, viu? Não tem problema. É... Tem maionese? Não.